Olá pessoas, sejam bem-vindos ao canal do Marco e este que vos fala é o Marco em pessoa. No vídeo de hoje vamos falar sobre riqueza e trabalho. Não tenho riqueza ainda, mas um dia ainda vou ter. Ou vou morrer tentando. É mesmo, é? Enfim, o que inspirou esse vídeo foi o livro de Eclesiastes da Bíblia. Estamos lendo ele, já lemos o capítulo 1, depois vamos ler o capítulo 2 e nesse vídeo aqui vamos dar uma aprofundada num verso. Caso você queira ler com a gente, eu vou deixar aqui um card que vai te levar para a nossa playlist de leitura, tá? Então dê uma pausa aí nesse vídeo, vai lá conferir o primeiro capítulo do Eclesiastes e depois você volta aqui para a gente se aprofundar no assunto. O verso que eu quero ler hoje é esse: Que proveito tem um homem de todo o trabalho com que se afadiga debaixo do sol? É meio que um senso comum dentro das igrejas. Quem é pobre é do bem e quem é rico é do mal. Mas a realidade, cara, não é só preto e branco. Não é essa dualidade, né, do bem e do mal. A realidade, ela é muito mais difícil de você compreender. As coisas não têm tatuadas na testa um selo de certo ou errado, de bem ou de mal. Na verdade, isso são só conceitos humanos. Não existe bem e mal, não existe certo e errado. Isso é invenção das pessoas, cara. Não existe essas bobagens. Um exemplo: geralmente o petista vê o bolsonarista como sendo a encarnação do mal. E vice-versa, né? O bolsonarista também vê o petista como encarnação do mal. Mas na prática é todo mundo gente, é todo mundo um bando de idiotas. Como diria Osho, né? Democracia nunca vai dar certo. Because democracy basically means government by the people, of the people, for the people. But the people are retarded. Enfim, essa frase, que proveito tem um homem de todo o trabalho com que se afadiga debaixo do sol, nela não diz para você não trabalhar. Nela não diz que o trabalho é vão. Ela não quer dizer que você não consegue aproveitar o seu trabalho. Essa frase, ela me passa uma ideia de que por mais que você trabalhe, você vai morrer. É basicamente isso. Não é uma demonização nem da riqueza nem do trabalho. O dinheiro é algo bom, cara. Hoje em dia, nessa sociedade moderna que a gente vive, onde ninguém cria nenhuma galinha, nem planta uma árvore, nem planta uma macieira, a gente depende totalmente do dinheiro, porque são outras pessoas que produzem o que você come. A não ser que você viva no meio do mato, plante a sua comida, crie seus animais, você necessita do dinheiro. E mesmo que você esteja nessa condição de autossuficiência, você basicamente precisa trabalhar. E você precisa acumular coisas que vão te manter vivo numa situação de escassez, como um inverno ou sei lá o quê. Bom, para fixar de vez na minha cabeça e na sua, vamos dizer de novo: trabalho e riqueza são necessárias. Se você não tiver dinheiro, você não consegue nem comer, você não consegue cruzar a sua cidade porque você não vai ter dinheiro para pagar o transporte. Essa é a realidade. Principalmente se você for homem, cara. Se você é homem, você é obrigado, obrigado, obrigado mesmo a ter dinheiro. Um homem que não é masculino, um homem que não consegue prover sustento para si mesmo nem para sua família, ele é visto como se fosse uma barata, o pior animal que existe. Todo mundo, quando vê, quer pisar e matar. Ele é inútil, inútil. Ele é um pedaço de merda. Então você tem que ralar para você conseguir ter o seu sustento e você conseguir as suas próprias riquezas. E é isso que vai te dar segurança. Na verdade, uma falsa sensação de segurança, né? Porque se cai uma bomba na sua cabeça, não é o dinheiro que vai te salvar. Se você pegar um câncer, também não é o dinheiro que vai te salvar. Mas você ter dinheiro elimina um monte de variáveis que podem te ferrar. Mas aí você vira para mim e fala: Pô, Marcão, mas é mais fácil o camelo entrar no furo do agulha e do cão rico entrar no reino dos céus. Só tenho isso aqui para dizer para você, cara. Perdeu, mané, numa mola. Tamo selo, perdeu mané para você, cara. Sabe quanto dinheiro Salomão tinha? Vamos dar uma olhada aqui. Qual era o patrimônio de Salomão? Salomão foi coroado rei de Israel com apenas 12 anos de idade, onde governou aproximadamente entre 971 e 931 a.C. Ele é considerado a pessoa mais sábia e rica que já habitou neste planeta, e seu patrimônio líquido era superior a 2 trilhões de dólares. 2 fucking trilhões de dólares. Eu não sei nem quanto que é isso, cara. Vamos ver aqui. Nosso Elon Musk aqui, olha só, lindo e sorridente com a sua fortuna, tem 189,8 bilhões de dólares. Salomão tinha 2 fucking trilhões. Sabe qual que é a magnitude disso aí?
se você arredondar a fortuna do nosso lindo Elon Musk aqui para 200 bilhões, quer dizer que ele tem... Quer dizer que Salomão tinha 10 vezes mais. Sabe o que é 10 vezes mais a fortuna do Elon Musk? Eu não sei o que é, cara. Se ele, com essa fortuna toda, conseguiu mandar foguetes para a Lua, conseguiu acabar com o nosso ditado de que foguete não dá ré, imagina o patrimônio que Salomão tinha. E aí vem você, meu amigo, que não tem onde cair morto, falar que rico não entra no céu. Perdeu, mané, numa mola. A cotação do dólar hoje tá em R$ 5, 5,19, né? Mas vamos arredondar para R$ 5. Ou seja, se Salomão tinha 2 trilhões de dólares, quer dizer que em reais ele teria 10. 10 trilhões de reais. Imagina o que dava para fazer com essa grana, hein? Dava para construir muita coisa. Aí você pode pensar: pô, meu, mas o cara tinha toda essa grana e ele não matava a fome do mundo? Pô, velho, não enche o saco. A vida é sempre mais complicada do que o campo das ideias, tá? E eu quero ver você fazer boa ação com o seu dinheiro, não com o dinheiro dos outros. Enfim, era essa ideia que eu tinha pra trocar com vocês hoje. Se você concorda ou discorda, deixa aí nos comentários. E é isso, cara. Bora lutar aí pra gente acumular nossa riqueza. Seja você o seu próprio Rei Salomão. Lembrando que essa playlist desse vídeo é sobre análises. Se tiver alguma coisa muito relevante em algum verso do Eclesiastes, aí eu vou transformar num vídeo. Mas a playlist de leitura tá separada, tá? Vamos separar as análises da leitura. E vai ficar tudo bonitinho e arrumadinho. E se você chegou até aqui, cara, é sinal que você gostou do vídeo. Deixa aí a sua curtida, deixa seu comentário. E eu vou deixar na descrição e no primeiro comentário fixado os links para você poder comprar cosméticos de ótima qualidade e preço acessível, tá? Você vai estar comprando produtos de qualidade e vai estar me ajudando a construir a minha própria riqueza. Nós dois ganhamos. Valeu, obrigado e até o próximo vídeo, meu brother. Lembrando que se você é homem, a cobrança é maior para você, tá? Mulher não precisa acumular muita riqueza, não. Mas se você for homem, cara, você tem dois leões nas suas costas correndo, querendo te pegar.